de Zezé, toma posição na fazenda é o amor. Olha, eu vou deixar um vídeo aqui, mas se você ainda não está inscrito no canal, você se inscreve, dá aquele like, deixa o seu comentário. Olha, ela sempre, aí a filha Marlene sempre criticou que ela ia à fazenda e não malhava, que ela tem que fazer atividade, o idoso precisa fazer atividade para ficar mais disposto. Veja aí a posição que ela tomou lá na fazenda. Mas se você ainda não está inscrito no canal, você se inscreve, dá aquele like e deixa o seu comentário. Veja aí. Olha aí, ó, gente, quem resolveu ir pra academia hoje, ó. Porque aqui na fazenda ela quase não vai pra academia. Hoje ela vai. Acho que a palavra arrependimento significa dar a minha volta. Eu tô indo pra cá, tô Vai falar alguma reconhecimento coisa? e retorno. Uai, estamos indo, né, pra academia. Ó, tá batendo. Retornar pra Deus. Porque se você não Estamos indo fizer o pra ciclo academia completo, porque não você pode tá ficar preso no parado, né? ciclo Não enferrujo. do remorso. Exercício faz bem pra saúde. E aí, meus amores, comecei meu treino aqui na bike, né? Vou fazer um pouco de aeróbico. E minha mãe tá ali, ó. Toda ali na esteira, ó. E vamos que vamos, né? Gente, olha só. Academia completa, ó, tem tudo. Viu? Tô terminando aqui a minha bike. Eu vou pra bicicleta. Depois eu vou fazer vou fazer braço. Beijão pra vocês. O que é que tem mesmo de janta? O que é que tem de janta mesmo? Tem arroz, tem batatas, 60 mil abobrinhas. Ó.